Fala, meu povo lindo, meu povo cheiroso, tudo bem com vocês? Gente, no vídeo de hoje eu quero fazer um tour pelo apartamento aqui com vocês. O último tour que eu postei aqui no canal, o apê tava vazio. A gente tinha recém pegado as chaves aqui, né? E daí eu já gravei pra vocês verem agora mobiliado. Se você já gosta desse tipo de vídeo, deixa muito like aqui no canal. Se inscreve também se você não é inscrito pra me acompanhar aí nessa fase de recém-casada, dona de casa, no meu apartamento, que eu quero mostrar tudo pra vocês. Também me siga nas redes sociais, que eu vou deixar aqui na tela. Ou aqui no link da descrição, tá bom? Gente, tô falando mais baixo porque eu tô aqui no corredor. Vou mostrar de fora aqui, entrando dentro pra vocês já verem a visão como que é. Esse é o tapete mais fofinho que a gente ganhou. Olha que bonitinho, gente. Casal 29, que é eu e o Arthur, no caso. A nossa logo que foi do casamento. E um versículo, né? Todavia me alegrarei no Senhor. Hebreus 3, 18. O nosso apartamento é o 303. Ele tá um pouco manchado aqui, se vocês forem ver, sabe? Mas desde quando a gente pegou já tava assim. Então, mas é só o nosso mesmo, porque aquele ali tá tranquilo, tá vendo? Enfim, a hora que a gente entra, a gente ia dar de cara com a sala. E tcharam! Essa é a visão de quando a gente já entra aqui no apartamento. Outra coisa que eu não sei se falei aqui pra vocês, mas o nosso apartamento é da MRV. Fechando aqui a porta, olha, nessa parede não tem nada. Aqui a gente já tem o nosso sofá lindo, maravilhoso, que ganhamos de presente de casamento também. Uma bênção de Deus na nossa vida, gente. E como a gente é literalmente recém casados mesmo, faz um mês que estamos casados... É, a gente não tem muita coisa, sabe? E nosso apartamento também não está super mobiliado como queremos ainda mobiliar bastante. Mas já está a coisa mais linda. Aqui é o nosso rack também. Aqui deixamos alguns cadernos, algumas coisinhas guardadas. Aqui é das nossas viagens. Da nossa lua de mel, os dois. Lá em Natal. E a gente deixa aqui, né? Para quando as pessoas vêm nos visitar. Já fica aqui também para as pessoas verem. Ainda não temos nenhuma televisão, mas futuramente queremos colocar uma televisão grande aqui na sala. E, claro, gente, aqui, igual eu falei, a gente ainda não tem muita coisa. Então, o nosso apartamento ele está bem vazio, como vocês estão vendo por aí. Aqui tem tipo uma mini sacada, na verdade, é um janelão, sabe? Para ventilar bastante aqui na sala, que dá para ver o restante dos apartamentos, olha... Aqui dá pra ver tudo, o garden do povo lá. E aqui já vem direto a nossa mesa, que também ganhamos de presente de casamento. Olha que linda, gente. Ela é quatro cadeiras, quatro lugares. E dá pra ela colocar tanto de lado assim, como de frente, que fica bem legal e bem bacana também. O nosso piso, ele é o piso laminado. Nós optamos por essa cor bem clarinha, porque a gente acha que deixa um ar de clean, assim, no apartamento, sabe? Ainda mais que aqui ele é branco, os nossos móveis, eles são meio claros. Então, a gente achou que super combinou o piso laminado nesta cor aqui. Bem clarinha mesmo. Aqui já tem a nossa bancada... Que veio assim da construtora, né? A gente usa pra colocar alguns refrigerantes, algumas coisas quando a gente tá comendo na mesa. Porque ela é bem pequenininha e não cabe tanta coisa assim, né? E aqui tem a nossa cozinha. Olha aqui. Coisa linda demais. Se vocês perceberem, os nossos móveis são todos o mesmo, vocês estão vendo? Que é o mesmo ali da sala, o mesmo aqui dos balcões, porque eles vieram todos juntos. A gente ganhou de presente, né? E veio tudo isso. Aqui a gente optou por essa bancada branca, pelo mesmo motivo. A gente acha que super combina com a casa, né? Ela tem toda essa... Os detalhes branco, a cor da parede é branca, veio assim da construtora também. E aqui é a nossa pia, gente. Aqui do lado já tem a nossa lavanderia também, que é grudada praticamente com a cozinha. E aqui tem a nossa máquina de lavar. Olha, e aqui é o nosso tanquinho com os nossos baldes e vassoura. Deixei aqui uns panos de molho. E, gente, o tanque já veio logo da construtora, tá? Então, a gente não teve opção de mexer nele nem nada. Estamos também por colocar aqui em cima esses balcões, porque se deixasse pra colocar aqui embaixo, não ia caber tudo, né? Por conta do tanque. Então, a gente colocou aqui em cima e meu sogro que colocou. E que bênção, olha. Aqui ficou nosso micro-ondas. A gente ganhou tudo, literalmente tudo mesmo e...
Por isso que agradecemos muito a Deus pela essa cozinha que temos, né? Que afinal, se não fosse ele, não teríamos nada disso. Aqui tem o nosso fogão, que também é presente de casamento. Aqui esse armário. Esse armário aqui, ele é igualzinho esse daqui. A diferença é que aquele ali não tem pezinho, e esse daqui a gente colocou o pezinho nele, tá vendo? Olha, pra ficar como a nossa bancada, pra gente fazer os alimentos, preparar as coisas, pra não ficar só com a pia, né? Senão ia ficar muito pouco espaço, então a gente colocou aqui e achou que ele ficou super bem. Aqui também tem a nossa geladeira maravilhosa, sou apaixonada pela minha geladeira. Nossa, gente, uma marca muito boa, ganhamos de presente do meu tio também. E uma bênção, gostei demais da conta dessa geladeira. E essa daqui é a nossa cozinha, gente. Aqui também tem a janela, né? E isso é muito importante, tem que ter uma janela na cozinha. Que dá pra ver o acesso dos outros apartamentos. Aqui também tem esse negócio aqui. O painel de circuito. Que dá pra você ligar a luz, desligar a luz. Enfim. E essa é a nossa cozinha, povo. É bem na divisão com a sala mesmo, mas a gente acha que tem um espaço super bom aqui pra caminhar, tá vendo? Cabe super duas, três pessoas, quatro pessoas tranquilamente. Pra quem viu o vídeo do outro tour, sabe a diferença que tava. Nossa, tava tudo vazio, gente. Não tinha nada, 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 nada. Daqui tem esse mini corredor, né? Saindo aqui da sala. A gente vem aqui, que tem o banheiro, o quarto do casal e o nosso quarto de closet, bagunça, gravação de vídeo. Vou mostrar aqui primeiro pra vocês. Aqui a gente colocou esse espelho, que dá pra ver o corpo inteiro. É, eu acho super bom e super válido a gente colocar ele aqui, porque aqui fica o guarda-roupa. Então, daí a gente coloca o look e já consegue ver se a gente gostou, se a gente não gostou. Aqui, esse armáriozinho, ele vai ser colocado aqui na parede, sabe? Mas ainda não deu tempo, não. Então, por enquanto, ele tá aqui, mas, ó, é o mesmo jogo da cozinha, sabe? Tudo combinandinho. Esse daqui é a minha penteadeira, que virou de nós dois, né? Agora tem as coisas do Arthur aqui, as minhas coisas aqui. E essa penteadeira eu trouxe lá da minha casa, né? Que era do meu quarto, por isso que ela é rosa e tal. E como a gente não tem condição pra comprar uma penteadeira por enquanto, aquelas de luzinha bem bonitinha, sabe? Meu sonho é aquele lá. Mas a gente fica só nessa daí mesmo. Aqui tem o varal, que eu emprestei dos meus pais também. E quando a gente coloca a roupa, a gente deixa ele bem aqui nesse quarto. Aqui pega um sol muito bom e seca a roupa bem rapidinho. Aqui tem essa caixa da bagunça, na verdade, que tem um monte de coisa errada. Boné, óculos, enfim, um monte de coisa, essa caixa da época de namoro que eu dei pro Arthur ainda. Aqui a gente deixou também o nosso aspirador de pó, que é uma bênção, muito bom mesmo, pra quem mora em apartamento, vale super a pena, não precisa nem passar vassoura. Aqui já tem a parte do guarda-roupa e a parte da sapateira, gente, não vou abrir porque tá um pouco bagunçado, tá? Ali tá as nossas cobertas também, aquela coberta bem grossa que a gente usa mais no inverno. E esse guarda-roupa também veio lá de casa. Então por isso que não tem nada a ver com a decoração da casa, né? Mas a gente não tinha guarda-roupa, então a gente pegou esse que era da minha casa mesmo. E também não tinha sapateira, então pegamos esses dois e trouxemos pra cá. Quando a gente tiver mais condição, sabe, a gente compra um guarda-roupa, uma sapateira, tudo combinandinho. Aqui, gente, é a visão do quarto que tem, sabe? A gente mora de frente pra outro condomínio, então ali também são apartamentos que dá pra ver. O nosso apartamento também não tem sacada, então é essa janela que a gente tem de vista pra fora. Aqui logo pro meio já é o banheiro. E essa daqui, gente, é a nossa pia. Olha que coisa mais linda. Fala se não é tão fofinha. Ai, gente, eu sou apaixonada por essa pia. A gente ganhou do meu tio também de presente, sabe? E, nossa, me apaixonei. Olha aqui. Aqui tá os nossos sabonetinhos, que a gente comprou também na Shopee. Já fiz vídeo aqui no canal de comprinhas pra casa também. Aqui a gente deixou a nossa toalha. Compramos também no Mercado Livre esse prendedor da toalha aqui, sabe? Pretinho. A gente achou que super combinou com o banheiro, que daí não fica tudo, tudo, tudo só branco, né? Esse espelhinho também compramos. Aqui, o telhado do teto do banheiro, ele já vem um pouco rebaixado direto da construtora. Isso a gente achou bem bonitinho, ficou bem fofinho e elegante. Aqui tem o vaso também,
chegando aqui no box. Tem essa parte aqui, shampoo, condicionador, sabonete, pra ligar o chuveiro, aqui vai o chuveiro. E essa é a janela do banheiro aqui também. E olha, gente, essa janela abre demais. Vou mostrar aqui pra vocês, olha isso. Abre muito, ventila bem, isso a gente gostou também. E esse é o nosso banheiro, gente. Mexemos pouquíssimas coisas nele, porque a construtora já entregou com esse piso, já veio da construtora, o vaso já veio da construtora. Então, a gente só deu uns detalhes, assim, que precisava. Daqui já é o nosso quarto. A gente optou por deixar só a cama no nosso quarto, sabe? Porque eu acho que fica um pouco mais confortável do que cama, guarda-roupa. Não acho que fica legal. Também deixamos a nossa televisão aqui no quarto. Como é só eu e o Arthur, a gente assiste só no quarto. Não assiste muito na sala, não. Que tem o negócio da TV, né? Aqui tem um bidezinho. A gente, por enquanto, não tem cabeceira, não tem dois bidê, né? Um do lado do outro. Esse bidê veio lá da casa do Arthur, que era dele. E aqui também temos essa visão da janela. As janelas aqui são muito grandes, gente. Olha isso. Elas são bem grandes e ventila bastante, sabe? Isso é muito bom. Também colocamos essa cortina, que é uma bênção. Pegamos lá da casa da minha mãe, que era do meu quarto também. E aqui está a nossa cama, gente. É uma cama box, que também a gente ganhou. Ganhamos das nossas tias também. E essa parte aqui também pegamos lá de casa. Eu acho que tá bem bonitinho, na verdade, a nossa casa, sabe? Tá algo bem simples, mas tá fofinho, sabe? Eu gosto bastante. Nossa, eu acho bem fofinho aqui. E essa é a nossa casinha, gente. Esse é o nosso lar. E como está mobiliado no momento. Como vocês viram, nosso apartamento também não tem sacada. Isso é um ponto negativo, mas também, como a gente nunca morou em um apartamento com sacada antes, a gente também não viu muita diferença. Pra gente tá, tipo, super ok. É mais na hora de secar roupa, essas coisas, que é um pouquinho mais complicado. Mas de resto, tipo, não faz muita diferença pra gente, não. Pra ser bem sincero. No total, aqui tem 40 metros quadrados. Gente, o nosso apartamento inteiro tem 40 ou 42, alguma coisa assim, não lembro exatamente. Mas é nessa faixa etária. E a nossa construtora é a MRV. Pro nosso apartamento financiado pela Caixa, né? Do Minha Casa Minha Vida. E também quero trazer mais aqui sobre esse processo de como foi comprar o apartamento, entrada, valores, enfim. Eu sei que é um bilhão de dúvidas que vocês têm também. E pode deixar aí nos comentários que eu também posso ir respondendo, tá bom? E esse é o nosso lar que estamos morando no momento, que vamos morar, na verdade, por um bom tempo. E espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, gente. Gostar de conhecer a nossa casinha também. Se inscreva no canal, deixe muito like também, que me ajuda bastante. E me siga também nas redes sociais, que eu tô sempre presente por lá. Um beijo e até o próximo vídeo.